Olá a todos, sejam bem-vindos aos nossos contos e relatos. Hoje vamos falar da dançomania, uma histeria que atingiu de forma real moradores da França. O ano era 1518. Uma mulher chamada Frau Trophée começou a dançar sem parar em uma praça da cidade de Estrasburgo. Outras pessoas se juntaram a ela e centenas dançaram compulsivamente por dias sem músicas, com os pés sangrando e espasmos em seus corpos. A epidemia durou 4 meses e terminou de repente, com várias mortes. A identidade da Frau é incerta, mas a hipótese mais forte é que a dança tenha sido um episódio de histeria coletiva. E em cima disso, criamos o conto Histeria, para você ouvir e se deliciar. Já deixa o seu like, se inscreva no canal e bons pesadelos. Uma pessoa sem motivo começa a fazer passos de dança no meio da rua. É um fato ignorado pelos demais passantes, acreditando se tratar apenas de uma pessoa com algum problema mental. Dançar sem música no meio da rua não era coisa de gente normal. Depois dessa pessoa ficar dançando por quase 7 horas, ela simplesmente cai com o rosto ao solo, completamente sem vida, extasiada, extenuada de tanto se mover. Seu coração não aguentou o movimento, levando à morte. A pessoa morta na rua deixou os passantes assustados, não entendendo o porquê dela ter feito o que fez. Quem era? O que levou a dançar até morrer? E tantas outras perguntas feitas por uma pequena multidão que cercava o corpo sem vida da pessoa dançante. O que deveria ser mais um dia comum na pequena cidade se tornou um dia típico para uma morte estranha. E no meio daquela pequena multidão se ouviu o grito que chamou toda a atenção, e depois uma gargalhada contínua. Uma pessoa começou a rir, sem motivos, apenas gargalhava. Seus olhos ficavam espremidos, com lágrimas escorrendo dos cantos, descendo pelas bochechas e caindo no solo seco e poeirento. Ela olhava todos ao seu redor, rindo cada vez mais, tossindo ao engasgar com saliva acumulada, depois voltando a sorrir novamente, cada vez mais alto. Uma pessoa ao fundo começou a rir, com a outra, e depois a outra, e outra. E quando se viu, as pessoas riam sem motivo aparente. Apenas soltavam gritos e gargalhadas altas, um olhando para o outro compulsivamente sem parar, ficando com os rostos rosados, vermelhos, sofridos. 2 horas depois, um grande grupo de pessoas caíam no chão sem conseguir respirar, apagando e morrendo um a um sem controlar o riso. No total, 33 pessoas caíram mortas de tanto rir. O absurdo tomava conta daquela vila em um dia típico. Os que ficaram fora dessa crise de riso não conseguiam entender o porquê de tudo aquilo. O que fez as pessoas dançarem até a morte? O que fez as pessoas rirem e morrer de tanto rir? Era um mistério. Era um dia de caos. Um grupo de policiais tentava entender o que estava ocorrendo. Outra multidão de cerca de 40 pessoas começava a se formar e observar aqueles corpos no chão, acreditando se tratar apenas de pessoas desmaiadas. O oficial saiu checando quem ainda respirava, não obtendo resposta positiva de nenhum dos corpos caídos. Ele olhou para os outros 4 policiais sem saber o que falar, ficando todos sem saber o que fazer. O oficial,
confuso, coçou a cabeça por alguns segundos, retirou sua arma, colocou em sua cabeça e disparou, caindo no chão e fazendo as pessoas correrem assustadas. Pouco depois, os demais repetiram o ato do primeiro, caindo todos mortos ao chão, com disparos únicos em suas cabeças. As poucas pessoas que não correram assustadas se aproximaram dos policiais mortos, pegaram suas armas e dispararam contra suas próprias cabeças. Atos repetidos por todos que chegavam e disparavam contra si mesmos. Os barulhos secos dos disparos se repetiram por alguns minutos, até que todos os projéteis houvessem terminado. Um homem ao longe do alto da igreja observava os atos. Histeria. O povo caiu numa histeria. Como assim? Perguntou uma mulher de terno que chegava pelos degraus da torre. Falei pela manhã para a primeira vítima dançar sem parar, porque ela estava com um fungo de pele que só sairia com dança. E ela dançou até a morte. Eu soprei no ouvido de um que deveria rir da tragédia, e todos começaram a rir, disse a mulher. E eu soprei no oficial que era um pedófilo nojento que ele deveria morrer. Ele se matou, e não sei por que as pessoas seguiram seus atos. O ser humano é um bicho doente. Não sei como ele os aguenta. Por mim, soprava no ouvido de todos para morrerem. Mais pessoas se aproximaram do local das tragédias, ou rindo, ou dançando, ou se flagelando. Na torre da igreja, o casal observava a cena. Duas pequenas caudas, como de lagartos, balançavam lentamente no desenho da sombra dos dois na parede.